como conseguir despertar do sonho do Matrix da noite para o dia. Ilium Melium Tetragrammaton. O que somente eu posso fazer que quando fizer, todos os meus desejos se manifestarão há 10 segundos atrás. O que? Preserve com o fim de nutrir, transcendendo o ser, com o tom cósmico da presença. Eu sou guiado pelo poder da força vital. Meu papel é cumprir as ações de bom. Meu papel é cumprir as ações.